forte. Amanhã parte para a segunda e última etapa com a camisola amarela. A equipa toda a trabalhar para manter essa camisola. Sim, claro. Hoje era um pouco mais difícil porque era uma incógnita quem é que podia ganhar a etapa 2, porque é uma etapa longa, mas que não havia terreno para fazer muita diferença em termos de subidas grandes.